bem ignorando meus amigos daquele jeito. Será que eu posso contar a surpresa só pra um deles? O pônei que estragar uma surpresa pra outro pônei tem que viver com a culpa pra todo sempre. Tem razão, reflexo fantasmagórico da Harriet, que eu sei que é só a minha imaginação. Eu não posso contar nada pra ninguém. Ai, porque aí contariam pra Twilight e estragaria a surpresa e a culpa seria toda minha. Finalmente, eu tô sozinha e tô bem quietinha. Olha, ótima ideia! Eu tô morta de fome. Essa maçã tá uma delícia. O que você vai comer, Gami? Essa não! É a lista que a Twilight me ajudou a fazer ontem pra eu não me esquecer das minhas promessas Mink de hoje. Eu tenho mais três coisas pra fazer. Quatro, se contar levar lanches pro castelo da Twilight. Ai, eu tô muito relaxada com as promessas Pink ultimamente. Eu vou querer um flamingo. Um peixinho dourado. Me surpreenda. Isso é uma mamadeira. Ah! Não, não! Isso é um cachorrinho! Uau, uau! Você tem certeza? Isso parece uma... Próximo! Um pônei bebê, por favor. A não ser que seja uma dor real, é claro. Escolha interessante de palavras, Featherweight. Será, é? Eu não sei. Será? Acho melhor você fazer uma girafa. Nossa, as suas amigas não estavam brincando quando disseram que você tem um belo sistema de arquivo, Pink. Você é a melhor guardadora de segredos de Ponyville. Não, que nada! E por falar em segredos, por acaso você já soube de algum segredo de algum pônei? Uma surpresa tão sensacional que você não conseguia pensar em mais nada? Não! Oh, eu também não. Era justamente o que eu queria. Obrigado, Pink. Não tem de quê. Ah, e a propósito, você podia espalhar a grande promoção de berços que eu estou fazendo? Trata o seu potrinho como rei? É um belo de um slogan. Eu que inventei ele sozinho. Bom, eu pensei que fosse interessante. Parece uma delícia, Pink. Me deixa te ajudar. É melhor cobrirmos isso pra não estragar. Por que estragaria? Todos vão comer isso em pouco tempo? Ah, ninguém te contou? O Shiny Armor e a Cadence estão com um problemão, podem nem vir. O quê? Quer dizer que eu vou ter que esperar mais um dia inteiro? Ai, eu não sei se consigo! Pinkie Pie, tem alguma coisa que tá querendo dizer? Parece que tá aguardando alguma coisa. Estamos aqui para ouvir.